Vocês estão comendo game, gente. Então. Eu tirei meus itens. Eu tirei o poker, né? O que eu consegui? Eu comecei a arrumar algumas coisas aqui. Cantinho dos itens. Olha aqui. Os itens estão ali, tá, gente? Não tinha nenhum escrito. Aqui são os skits favoritos, o Flamengo, peguei essa luz pra minha gente. A gente tá barato, então. Olha isso daqui, ó. Cadê? Tem três. Tem um. É, aqui vai ser meu centro de ação. E agora, isso daqui, gente, ó. Eu matei um incêndio, não consegui uma tela. Aqui tem uma armadura pronta. Aqui, gente, ó. Tá chovendo. Olha cá. Aqui é tanto tempo aqui, ó. Só a gente matar esses bichos aqui. Explode. Tô nem jogando, gente. Tô nem jogando. Ela matou ele. Quem que é esse bicho aqui da vontade? Quem que deu certo? Que bicho é aquele? Gente, comenta que bicho é aquele, tá? Para mim. Se eu comento pra você. Isso. Como eu fiz esse trinquinho? Gente, então, vou tentar fazer de novo um pouco mais. Eu fiz aqui, que só tem uma ovelha. Se eu pegar fogo, eu vou fazer uma tela. Slime. Não me interessa. Seja a minha morte. Você deve estar pegando nada. Esses gatos, né? Aqui, gente. Fiz uma decoraçãozinha aqui em cima. Pra gente olhar pra ver como tá o nosso bichinho. Continua aí, tá? Aqui, bora pra parte principal. Fecha o olho. Aqui, gente. Você não sabe, tem. Vocês viram um pouquinho cortado, né? Agora, aqui eu decorei aqui um pouco para a sala de coisas. Sala de coisas, né? Aqui, ó. Isso aqui é, ó. Então, aqui é o nosso portal. A metade das pessoas falam que tem que fazer uma água infinita. Gente, aqui. Fazer uma água infinita. Tem que pegar quatro baixos. Então aqui eu tenho meus portal, que é um bolo bom, mas nada. Gente, olha isso aqui. Sala de baú. Pra se arrumar aqui, aqui vai ser minérios, aqui vai ser itens, blocos, aqui vai ser mineração
fazer aqui o mapa do tesouro, gente. Gente,